Quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul e grita junto comigo: viva o Rio Grande do Sul! O lenço me identifica, qual a minha procedência? Chegando aqui, indo para o Chuí, Rio Grande para Chuí, tenho essa reta. Ela é 225 quilômetros de reta. Já deve ter rodado uns 100. Mas olha que coisa mais linda, tchê. Bora comigo, vem comigo. Então corta pra mim. Eu não entendi o que ele falou. Tá aí, show demais aqui, cara, o cheiro, e os 225 km de reta continua a saga. Toca aqui, maluco, bora, não, cabeção, tá um vomitão, falou, mano, E aí, cara, eu pensei que eu nunca ia conseguir vir aqui, e ainda mais com uma 150, uma Fazer 150. Vou esperar comprar uma moto grande pra me realizar, não, meu amigo. Tá aí, ó, consegui. Cheguei no Chuí, e na divisa do Brasil com o Uruguai. Cara, é muita emoção, viu? Mas estamos aí, com algumas bundas perdidas pelo banco da moto aí, a gente conseguiu chegar aqui. Show, hein? Da geração mais nova, poeta bem macho e guapo, nas minhas veias escorre um sangue herói de farrapo. Deus é gaúcho, de espora e mango, foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu, este Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Deus é gaúcho, de espora e mango, foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, este Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Este Rio